Mano, eu não sei mais o que falar. Eu tô em choque com a página misteriosa, porque assim, colegas, mano. É, não. Ai, gente, olha que difícil. Primeiro eu quero pedir desculpa para vocês com essa carinha, né, que eu dei uma mudada na cara do primeiro vídeo de hoje para agora, mas eu passei mal agora, gente. Não que vocês tenham que saber dessas coisas, assim, eu fui no banheiro e aí saiu muito cocozinho rosa, entendeu? Mas muito colegas fez. Pô! Eu falei: "Meu Deus, acho que foi o quilo de chocolate que eu comi ontem e tipo assim, estou meio passando mal. Então, titia Adri tá meio abatidinha porque saiu muito. Bom, enfim, vocês não precisam saber disso, não. Mas voltando às tretas, a página misteriosa não para. Gente, antes eu quero falar uma coisa sobre essa página. Que assim, eu tô conversando com a página, todos os famosinhos estão conversando com a página. Aliás, a página é meio burra, viu, colegas? Eu tenho que contar pra vocês, porque ela fica falando as coisas pros famosinhos, ela não quer ser exposta. Ih, gente, eu acho que logo vão descobrir quem é essa página. Porque ela fica falando as coisas com os famosinhos, tudo. Eu não entendi muito bem qual é dessa página. Mas, gente, assim, me falaram que ela tá trocando informações com os famosinhos nos directs, entendeu? Que os famosinhos estão passando notícias de outros famosos que eles querem prejudicar pra ela, em troca dela não contar as bombas deles. Ó, gente, esse meio é tudo comprado, colegas. É tudo, ó. Eu não acredito em ninguém. Por isso que Titia Adri vive a vida dela, o quê? Na casinha dela, longe de todo mundo. Não vou nas festas, não vou na casa de ninguém, não tenho contato com esse povo e nem quero ter, porque, ó. O mundo podre. Então, gente, ó, é tudo podre. Não acredita que essa página também só quer, tipo, expor todo mundo. Não, ela quer ferrar uns e passar pano pra outros, gente. Tá muito nítido isso. Mas agora, o exposed da página foi relacionado a Vivi, colegas. Eita! Na verdade, eu não entendi muito bem. A página primeiro passou um mega pano pra Vivi aí, falando do relacionamento dela abusivo que ela teve com o Natan Pereira, o que pra mim não é uma grande novidade, gente. Porque Vivi já falou tanto que o Natan fez ela sofrer, né, gente? Tantas de coisas horríveis que ela passou com o Natan. Então a página falou sobre isso. Eu até vou ler pra vocês o que a página falou sobre Vivi e Natan, tá? O Natan Pereira é tão sujo que está espalhando para todo mundo que está com depressão por causa da Vivi, sendo que ele fez o maior inferno da vida dela. Traiu, bateu, botou contra os familiares e outras coisas que nem preciso citar aqui. Não é muito novidade para mim. Esse caso do bater é um pouco, gente, mas o resto que ele traiu, que ele manipulou, que ele xingava a Vivi, todo mundo sabe disso, o estado que a Vivi ficou por causa dele, então assim, né? Mais um macho escroto no mundo, né, colegas? Então foi surpreendente, entendeu? Mas, cara, eu não entendo por que tantas essas meninas tão lindas, famosas, se deixam passar por essa situação, gente. Mulheres não se calem. A gente tá vendo aí um possível caso atual, né? Que tá todo mundo falando de Carol Brezolin e o Joãozinho. Esses casos, assim, de outras influenciadoras que passaram, gente, eu não consigo entender essas mulheres se calando. Eu já passei por isso, mas eu não me calei, não, colegas. Eu fui pra justiça, eu fui pra tudo, eu gritei. Não na internet, gente, porque não era ninguém famoso. Mas, sabe, eu fui atrás dos meus direitos. Então, eu entendo que a mulher muitas vezes se cala. Mas, gente, essas mulheres lindas, famosas, cheias de grana, não precisam disso, né, colegas? Vão na justiça, vão na delegacia, expõe mesmo. Ai, é muito triste, sei lá, mas não me é novidade esse caso. Agora a página postou um exposed da Vivi, primeiro, né, postando isso como, né, sei lá, meio que a Vivi sendo vítima da situação e realmente era, né, gente? E agora a página postou o contrário, um exposed da Vivi. Olha o que a página falou da Vivi. Postou um vídeo aí da Vivi dançando, que acho que não tem nada a ver com o post, mas olha a postagem, vou jogar pra você. Joga! Meu Deus, colegas, ó. Não é novidade para ninguém que Vivi está furando a quarentena desde o começo da pandemia, não é mesmo, gente? Infelizmente, né? Vivi é campeã de ir nas festinhas e furar a quarentena. Mas não para por aí. Além de debochar de pessoas pobres e falar que jamais usaria algo falso, ela adora humilhar as pessoas, debocha, faz caras e bocas e até chama pra porrada. Paga páginas de fofoca, o que também não é surpresa para mim,
para passar pano para ela e queimar pessoas que têm algum problema. Muitos famosos foram vítimas dela, e isso não é novidade. Cuidado com rostinhos bonitos na internet. Tem muitas outras coisas, pois essa aí gosta de causar desde 2017. Querem saber mais? Eu quero saber mais porque é conteúdo de qualidade. Só joguei. E eu tô cagando, eu não tô do lado de ninguém, eu tô do lado da treta sempre. É nóis. Mas, gente, essa coisa de pagar a página é uma coisa que eu mesma, e eu sou muito transparente com vocês, eu sempre questionei o João do Affinity Teen, sempre questionei a Gossip no Insta e outras páginas. Eu falava, gente, por que que vocês não estão postando as coisas reais da Vivi? Por que que vocês só postam coisas enaltecendo a Vivi, postando as bolsas caras que ela compra, as coisas caras, como se isso fosse legal, né, gente? Como se isso fosse uma qualidade. Não, não é. Pelo contrário, eu fico até preocupada porque postam tanto as coisas que Vivi compra e tem um monte de criança que segue essas páginas e acho que isso é o bacana. E colocam lá patroa, patroa, como se você ser patroa é você ter dinheiro, é você comprar coisas caras, é você, sei lá, comprar bolsas de grife. É uma tristeza, gente. Eu mesma já falei sobre isso lá no meu Instagram, o tanto que isso é vazio, né? O tanto que isso é pequeno, né, gente? Eu não consigo entender. E essas páginas só postam coisas positivas relacionadas à Vivi. Isso é um fato, gente. Eu já questionei o João do Affinity Teen. Eu já até perguntei para ele, confesso para vocês, falei: "A Vivi te paga, porque não é normal, cara". Aí ele falou: "Não, não paga, tal, mas continua só postando coisas incríveis dela". Então assim, gente, é complicado. Para mim, não é só a Vivi, tá? Vários famosos pagam páginas de fofoca. Vários, gente. Isso não é muita novidade para ninguém para postar o que querem. A única que não é, isso eu posso falar de boca cheia, nunca vai vazar eu sendo comprada por ninguém, gente, porque ninguém nunca me deu um centavo, graças a Deus. Porque o meu comprometimento é com você que me assiste. São vocês que pagam as minhas contas. Vocês que assistem os meus vídeos, dão as visualizações e pagam as minhas contas. Não famosinho nenhum, cara. E eu nunca, nunca falaria: "Ah, tá bom, me paga quanto, sei lá, que eu só posto coisa boba de você". Isso é tão podre, gente. Isso é você não ter comprometimento com o seu público. É você rir da cara de quem te acompanha. Você tá rindo, porque você tá cagando pra quem te acompanha. Você não tá aqui pra falar a verdade pra quem te acompanha. Você tá se importando com o dinheiro somente. Eu me importo com o dinheiro que eu ganho aqui, mas falando a verdade pro meu público. Então, ai, gente, que coisa baixa. Mas não é novidade pra ninguém, né? Eu acho que esses exposes da Vivi, eu acho que ela é uma das campeãs aí, se não for a campeã de exposes na internet. E aquilo que eu sempre falo, ao invés de ficar com medo pagando página e ficar com medo de expor em ela, por que que não muda? Por que que não faz coisas bacanas? Por que que não aprende com os erros, né, gente? Mas não, não. Então, é isso. Mas eu falo sempre isso pra vocês. Esses influencers fazem essas coisas porque sabem que vocês vão continuar seguindo, que eles podem matar alguém na rua que vocês vão estar seguindo, vocês vão estar acompanhando, vocês vão estar passando paninho, vocês vão achar incrível e tudo mais. Então, é muito triste, né, gente? Mas não é novidade pra ninguém que a Vivi realmente já vazou exposes dela, diminuindo pessoas e tudo mais, e esse tipo de coisa. Então, pra mim, segue normal. O que que vocês acharam desse exposes da Vivi, gente? Surpreendeu vocês? Não surpreendeu vocês? Pra mim, não é novidade. Mas eu tenho muito orgulho, quando eu vejo essas notícias, eu tenho muito orgulho da pessoa que eu sou, gente. Olha, muito, muito, muito orgulho da pessoa que eu sou de não ser comprada, que nem esse bando de página de fofoca é comprado por esse bando de famoso que só faz M, colegas. Olha, eu tenho muito orgulho de mim e da minha preocupação e da minha credibilidade. Isso ninguém compra, colegas. E olha, não tem preço. Qual a opinião de vocês? Comenta aqui embaixo. Vocês sabem que nesse canal vocês têm espaço livre para comentar tudo que vocês quiserem. Então, bora comentar aqui embaixo. E é isso, meus amores. Se eu não for cagar mais um pouquinho, eu volto daqui a pouco. Beijo, beijo, beijo. Amo muito, muito, muito vocês e fui!